da Páscoa que trazes pra mim. Que negócio é esse de coelhinho? Meu nome é Orelhão, sou um coelho malucão. Pra essa Páscoa não ter fim, vê se liga pra mim. 0911-5511. É isso aí, pessoal, peça pra mamãe ligar pra mim. Sou Orelhão, o coelho malucão. Peça pra mamãe ligar 0911-5511 e fale com o coelhinho. Coelhinho não, Orelhão, yeah!